Boa tarde, André. Boa tarde, pessoal. Boa tarde, Júlio. Vamos começar, então? Vou aparecer aqui, tá, gente? Eita! Então, boa tarde a todos, né, alunos, professores, monitores e pessoal aí dos bastidores. A gente vai iniciar mais essa aula do curso de microscopia eletrônica e varredura da escola do CBPF. E a aula de hoje vai ser nesse microscópio, né, que é um microscópio eletrônico de transmissão. Vocês estão vendo a imagem aí na tela de vocês, né? Vocês podem perceber que é um equipamento diferente, né? Ele tem um tamanho maior do que o MEV. Então, a gente vai, nessa aula, apresentar esse equipamento, mostrar alguns detalhes, né, do seu funcionamento. Depois a gente vai para o computador, eu vou realçar algumas diferenças fundamentais para o microscópio eletrônico de varredura. Então, assim, eu acho que a ideia não é vocês entenderem cada técnica precisamente, a fundo, mas é entender alguns conceitos. Por exemplo, o conceito de interação eletromatéria, o conceito, né, de construção de uma imagem, né, e fazer essa comparação entre os equipamentos, para a gente fortalecer esses conceitos, né, sobre a microscopia eletrônica. Tá? Então, depois a gente vai também observar uma imagem aqui, né, ao vivo mesmo, tem uma amostra já inserida no microscópio. A gente vai fazer imagem, vai fazer difração de elétrons e vai discutir esses conceitos, né, da microscopia eletrônica. Eu estou aqui também com uma outra professora do curso, que é a Raquel Tcheca, né, e ela vai também me ajudar aqui a ministrar essa aula. Então, Raquel, deixa eu te filmar um pouco para os alunos te verem. Então, está aqui a Raquel. Trocamos aqui de função, agora eu sou o câmera. Então, Raquel, apresenta aos alunos. Vamos fazer o seguinte, Raquel, habilita o seu microfone e eu vou cortar o meu. Ah, então, aqui está o microscópio eletrônico de transmissão. E a gente vai apresentar, né, o equipamento para vocês. Okay. Boa tarde, pessoal. Vamos a apresentar o microscópio. O microscópio é a AGO, é na qual se divide na parte do canhão de elétron. Se vocês fazem uma analogia, se lembram do meio-feio. O meio-feio também tem na parte de cima o canhão, que é algo pequeno. Aqui, olha só, é maior o canhão de elétron. Temos aqui as lentes condensadoras. Aqui é a posição onde se coloca a amostra, o holder. E aqui temos as lentes projetoras e as lentes objetivas. E aqui temos a câmera. O feixe já está ligado. Aqui é a gente chama de telinha verde, é uma telinha fluorescente, onde ele vai. Vamos observar essa amostra. Bom, nessa parte de aqui, que é o holder, onde está a amostra. Aí, este é o processo de interação do feixe de elétrons com a matéria. Lembram aí na aula do MEV, em que a amostra estava praticamente. É diferente, porque aqui o feixe de elétrons vai atravessar a amostra. E no MEV, não. No MEV. Pera, gente, eu acho que alguém. Ok. Não, Gente, tudo bem. deixa eu Acho dar um. que vou dar uma olhada aqui. Não, deixa eu dar um recado aqui para vocês. O Júlio colocou no, nas mensagens que vocês têm que, na tela onde a gente está filmando aqui, né, do meu celular, vocês têm que ir acima à direita, onde tem três pontinhos, selecionar a opção PIN. Quando vocês fazem isso, essa tela que a gente está filmando vai ser a tela que vocês vão observar no computador de vocês. Tá bom? Então vocês têm que selecionar essa tela do Zoom, porque senão vocês podem ficar com outra tela
visualizando outra tela que não está acontecendo nada. Tá bom? Se alguém tiver alguma dúvida, coloca aqui nas mensagens que a gente pode auxiliar. Beleza. Bom, pessoal, espero que possa ser resolvido esse problema aí. Bom, então, se fazemos uma analogia com o meio feio, com o meio, por exemplo, a amostra fica praticamente na última parte. Tem aí a fonte, as lentes condensadoras, a objetiva e a amostra, em la qual o feixe, ele não atravessa a amostra, senão ele baixa a amostra. Aqui não, em transmissão, justamente, o feixe atravessa a amostra. Aqui temos a amostra, o feixe atravessa e nós observamos em la tela fluorescente. Bom, vamos a continuar aí o panorama aqui. Aqui temos a fonte de alta tensão. Temos aí as bombas iônicas. E as, onde está a bomba a mecânica, onde fica aqui? Ali atrás, as duas bombas mecânicas. As mecânicas. E a... A difusora. Nessa caixa aí. Aqui, a difusora fica aqui. Bom, e a mecânica, difusora e a iônica? As iônicas ficam aí na caixa pretinha aí, pessoal. Bom, este microscópio, ele também tem uma... um modo em qual é um modo de precisão. Aqui podemos ver as peças que são utilizadas para o modo de precisão. Bom. Ultimamente, tivemos uma nova aquisição, que é a câmara CMOS. A CMOS é uma câmara mais poderosa que a CCD. Bom, estamos ainda practicando com essa câmera. Estamos inaugurando recém agora. Ok. Bom. Aqui temos os holders típicos que são utilizados. Este, por exemplo, é um holder de doble tilde, que doble tilde, que inclina tanto para o XX, acho que em 60 graus, e no XY. E isso nos dá uma facilidade, uma versatilidade justamente para poder observar em diferentes eixos de zona das amostras cristalinas. Vamos ver aqui. Aí temos uma amostra que é uma grade de cobre recoberto com filme de carbono, onde acima dele estão as partículas do material que se vai analisar. Ok. Bom, as grades normalmente vêm assim, nessas caixinhas. Ok. Então, gente. Raquel apresentou a nossa sala, onde fica o microscópio, o equipamento. Comentar aqui também que vocês reparem que as paredes são recobertas com uma espuma para você evitar o ruído sonoro, para cancelar esse ruído sonoro. Quando a gente trabalha em altíssimas resoluções e aumentos, é importante evitar qualquer tipo de ruído, ou seja, não falar, não arrastar a cadeira, não pisar forte no chão. E falando, inclusive, no chão, se vocês repararem, existe uma separação do onde o microscópio está colocado, do piso, do resto do prédio aqui. Então, ele é colocado sobre um bloco de concreto isolado, do resto do prédio, para evitar o ruído também, essas frequências que possam vir
do piso, tá? Então, a Raquel comentou, né, a gente tem diferentes tipos de bomba de vácuo, assim como no MEV, né, então tem aquelas bombas mecânicas, que são as de baixo vácuo, a difusora fica embaixo do microscópio, a gente não vê ela aqui, mas o microscópio, né, a parte de trás, fica assentado nessas bombas difusoras, nessa bomba difusora, né, que é mais potente, digamos assim, que a bomba mecânica, e por fim tem as bombas iônicas. Então, ela mostrou ali atrás do canhão, tem 3 bombas iônicas só para o canhão. Tá? Então, o canhão tem que estar em altíssimo vácuo. O vácuo do canhão, ele é, eu acho que 10 a menos 8 pascal, se eu não me engano. Tá? A da coluna é 10 a menos 5. 2 vezes 10 a menos 5 aproximadamente. Né? E, bom, ali à esquerda tem o tanque de alta tensão, então esse microscópio, o feixe de elétrons que é gerado lá no canhão, ele é acelerado com 200 mil volts, tá? Então vocês veem o cabo de alta tensão que conecta ao canhão, né, ali atrás, sai do tanque de alta tensão. E ali embaixo do microscópio também a Raquel mostrou a câmera CCD, né, que fica ali embaixo, mas não tem só a câmera. Né? Se vocês repararem, tem uma... Deixa eu ajeitar aqui. Então, a câmera CCD, essa luzinha azul. Opa! Essa luzinha azul, mas também tem uma coisa que continua mais abaixo, né? Que nesse dispositivo aí é um filtro de energia, né? Então, o elétron que passa ali, ele pode ser separado pela sua energia. A gente pode fazer uma espectroscopia de perda de energia de elétron. Tá? Então, gente, agora a gente vai passar para o computador, né? A Raquel também comentou da amostra, né? Então, vocês viram ali, é uma grade de 3 milímetros, né? É uma grade porque ela é toda furadinha, ela pode ser de cobre, de níquel, de ouro. E você coloca sobre ela um filme de carbono muito fino, eventualmente polímeros, tem vários, até nitreto ou óxido de silício também. Um filme bem fino, que seja quase transparente ao feixe de elétrons, para você poder colocar suas nanopartículas por cima desse filme transparente. Né? Então, a nanopartícula que a gente vai observar, por exemplo, hoje, ela tem que estar sendo suportada por um filme transparente ao feixe de elétrons, ou quase transparente. Por isso que essas grades são recobertas. Então, essas grades são colocadas naquele porta-objeto, bem na pontinha, e o porta-objeto ele é inserido aqui. Ó. Vou abrir aqui para vocês. Então, aqui está a pontinha do porta-objeto. Então, foi inserido lá dentro, no microscópio, na coluna do microscópio, né, que está tudo em vácuo. E é isso. Então, agora, eu vou migrar ali para o computador. Tá? Deixar aqui o... E a gente vai falar um pouco sobre esses conceitos. Né, da microscopia eletrônica, vou compartilhar aqui uma... para depois a gente visualizar a amostra. Né? Eu acredito que todos estejam vendo essa tela que eu compartilhei. Bom, gente, então, só para dar Bom, sobre a bibliografia da microscopia eletrônica de transmissão, aqueles que tiverem interesse, né, já que a gente vai abordar nessa aula, a maioria das imagens que eu usei dessa apresentação e, assim, eu acho que, em geral, os conceitos básicos estão nesse livro de microscopia eletrônica de transmissão, que é o da direita, né, do Willis e Carter. Da esquerda, eu já apresentei na primeira aula, é o Goldenstein, né, se vocês precisarem estudar um pouco microscopia eletrônica de varredura. E para fazer um resumo que a gente viu, né, no curso até agora, a gente falou sobre a primeira aula, a gente apresentou o LabNano, tá? Então esse laboratório que a gente está agora faz parte do LabNano, é uma estrutura, né, reforçar, aberta, multiusuária, então todos que quiserem fazer pesquisa nesse laboratório estão, né, convidados e podem utilizar essa estrutura sem nenhum custo.
E nessa primeira aula eu falei sobre os conceitos fundamentais da interação eletromatéria e do microscópio eletrônico de varredura, que a gente abordou bastante, né, intensamente ao longo do curso. Na segunda aula, eu falei, a gente teve uma aula prática, né, demonstrativa do funcionamento do MEV com o Eduardo Amarante. A gente abordou principalmente a construção das imagens do MEV. E é bom a gente lembrar que a gente tem dois tipos de sinais, né, principais na formação das imagens, que são os elétrons secundários. São elétrons, como o próprio nome diz, eles são secundários, não é o elétron do próprio feixe. Eles são originados da interação, né, do feixe de elétrons com a matéria, com os átomos, né, presentes na sua amostra, ou em qualquer região também onde o feixe de elétrons venha interagir, não necessariamente sua amostra. Então, se ao longo da coluna o feixe de elétrons esbarrar numa abertura, ele vai gerar todos aqueles sinais que a gente conversou. Né? Então, tem os elétrons secundários, são sinais de baixa energia, em torno de 5 eletronvolts, e que são utilizados para formar imagem, principalmente usando o detector cintilador fotomultiplicador. Inclusive, agora eu lembrei, né, que teve uma pergunta, eu acho que foi na primeira aula, se não me engano, sobre a... Alguém perguntou, né, de como o elétron formava luz, transformava luz ou luz em elétron, né, nesse processo de detecção. Né? Se tiver tempo, a gente pode abordar essa pergunta. E temos também outro tipo de sinal. Né? E o elétron secundário, ele traz informação da topografia da sua amostra. Então, a variação de relevo, assim, do relevo na sua amostra, principalmente detectada pelos elétrons secundários. Ele não é sensível ao número atômico, você não vai ter diferença de emissão de elétrons secundários em função da variação do número atômico. E o outro sinal formador de imagem são os retroespalhados, que agora sim é o próprio feixe de elétrons que interage com a amostra e retorna da superfície da amostra. E pode ter até energia do feixe. Tá? Ele é um sinal que é formador de imagem, né, que você pode utilizar para formar uma imagem, e é sensível ao número atômico. Então, você pode usar esse sinal para ter uma informação de variação de número atômico na sua amostra. Uma outra utilização desse sinal, dos retroespalhados, foi vista na aula 3, né, na próxima aula, que são a técnica de EBSD. A gente viu na última aula prática que o padrão de difração dessa técnica é formado pelos retroespalhados. Inclusive, o próprio nome EBSD é Electron Backscatter Diffraction. Tá? Então, uma difração utilizando os elétrons retroespalhados. Aí é uma classe específica dos retroespalhados que não perderam energia, né? Porque se você tem um processo de difração, você tem que ter uma relação, tem que ter a mesma energia dos elétrons, tanto que chegaram na amostra, quanto aqueles que também saíram da amostra. Para você ter uma relação de fase, você tem que ter coerência. Coerência espacial e temporal. Tá? Então, nessa terceira aula, a gente viu conceitos básicos da técnica de EBSD e da outra técnica, dessa outra técnica que eu coloquei como EDS, né, que leva o nome do detector, detecta o raio-x característico, na verdade, não só os raios-x característicos, mas também os Bramstrahlung, que é o raio-x contínuo. É uma técnica utilizada para avaliar localmente a composição da amostra. Na quarta aula, a gente fez a demonstração dessas duas técnicas no MEV, né, junto com a Cileia. Na terceira aula foi o Júlio, que apresentou. E agora a gente está nessa quinta e última aula do curso, que eu, enfim, que a gente vai fazer a comparação de alguns conceitos que a gente viu, né, no MEV, que no microscópio eletrônico de transmissão. Tá?
Então, eu vou começar com uma aula teórica aqui, por mais alguns minutos aqui, e depois a gente vai, talvez até interrompe uma para fazer a demonstração, né, imediatamente aqui, né, fazer um misto de aula teórica e prática, e rever alguns conceitos fundamentais de interação eletromatéria, que eu acho que é fundamental na microscopia eletrônica. Né? A gente pode entender os diferentes equipamentos, entendendo os conceitos fundamentais da interação eletromatéria, os conceitos de detecção, né, que a gente está abordando aqui no curso. Tá, então, vamos lá. E eu acho que a primeira coisa que a gente tem que ter em mente, né, eu, na hora de construir essa aula, eu pensei assim, o que seriam os pontos mais fundamentais para a gente entender esses diferentes equipamentos e técnicas, né, sem precisar ser um especialista. Às vezes, pessoas que nem utilizaram ou mesmo ouviram falar da técnica, né? Então, a microscopia, comparando a microscopia eletrônica de transmissão com de varredura. A gente está agora no microscópio de transmissão e a gente abordou até agora o microscópio de varredura, né? MEV e MET, o V de varredura e o T de transmissão. Então, como a gente viu no MEV, né? Agora vocês podem ver aqui no, nessa apresentação, eles têm fonte, lentes que focalizam o feixe, né, sobre a amostra. Está fazendo um feixe muito pequeno na superfície da amostra. Tá? E é muito importante que esse foco seja na superfície da amostra. Né? Então, a gente tem um sistema óptico aqui, que vocês podem ver, tem duas lentes, né, eletromagnéticas, mas vocês podem pensar como lentes convergentes, que estão construindo uma imagem. A gente tem um objeto nesse sistema óptico, que é a fonte. Então, pense aqui que a fonte é o objeto, nesse esquema de raios, onde você tem uma lente. E quem é a minha imagem? Aqui, a minha imagem é o meu spot na superfície da amostra. Então, minha imagem está aqui, projetada na superfície da amostra. Então, esse sistema óptico do MEV não é para construir a nossa imagem final. A imagem que a gente viu na tela do microscópio não é construída com esse sistema óptico. O sistema óptico do microscópio, ele é feito, né, ele é utilizado para você fazer um feixe pequeno. O feixe pequeno, que a gente chama de spot, de sonda, né, é tudo a mesma coisa, é a imagem da fonte. Tá? Então, a gente tem um sistema óptico aqui, ó, objeto fonte, né, e imagem, o seu spot. E se você colocar esse spot, essa imagem, na superfície da sua amostra, você vai varrer esse spot na superfície da sua amostra. Em cada ponto, você vai gerar sinais que serão detectados por um detector. E você vai construir a sua imagem ao longo do tempo. O processo de construção da imagem se dá pelo processo de varredura e o processo de detecção. Se eu quiser fazer um feixe menor, eu saio dessa condição 1 e vou para a condição 2. Tá? O que eu estou fazendo? Eu estou desmagnificando. Olha como é simples a forma da magnificação. Vocês podem ver aqui. Magnificação é igual a DI sobre DO. O DO é essa distância aqui, que vocês podem ver. Ó. DO e DI está aqui. Eu diminuí DI, eu tornei minha imagem menor. Ou, então, eu posso aumentar DO. Né? Então, eu faço um DO maior e eu vou ter uma magnificação menor. E no sistema óptico do MEV, você quer trabalhar com magnificações, né, grandes desmagnificações. Isso aqui é um feixe muito pequeno, o menor possível para ele caber dentro do pixel no espaço amostra. Né? Lembra que a gente tem esse processo de varredura e cada ponto você está mostrando um pixel, uma área. Você quer que o seu feixe caiba ali dentro. A gente precisa desmagnificar esse feixe. O sistema óptico do MEV funciona para desmagnificar. Tá? E a imagem que você gera é a própria fonte. Tá? No microscópio eletrônico de transmissão, é diferente. A imagem não é formada a partir de um processo varredura, pelo menos o TEM convencional,
porque já já eu também vou mostrar o STEM, que é uma mistura das duas técnicas, né? Então, primeiro, o microscópio de transmissão, que está mostrando aqui, está sendo mostrado no meio, ele é, tem uma, um design, né? Quer dizer, a disposição das lentes, você pode fazer uma analogia direta com o microscópio óptico, onde você tem fonte, seja de luz ou de elétron, lente condensadora, seja de vidro ou eletromagnética, amostra. Depois, lente objetiva, né? E aí vocês podem pensar, após a lente objetiva, né, que você tem lentes intermediárias, né, e no MEV você também, desculpa, no microscópio você tem peça polar, não peça polar não, é ocular, né? Você vai projetar uma imagem, mesmo que virtual, na retina do seu olho. Bom, então, o que, que acontece aqui no microscópio óptico e de transmissão? A sua fonte vai iluminar uma área grande. Toda a região que você quer fazer uma imagem é iluminada pelo feixe de elétron. Tá bom? Então, a gente vai retornar esse ponto já já. Então, vocês podem ver que a interação, a forma que a condensadora, as lentes condensam, quer dizer, vamos simplificar, a forma que o feixe interage com a amostra no transmissão e no microscópio de luz é diferente que do MEV. No MEV a gente tem um feixe que é bem pequeno e focalizado, né? No microscópio de transmissão, né, microscópio elétrico e a luz, esse feixe não é focalizado. Ele ilumina toda a sua amostra, toda a região da amostra que você quer fazer uma imagem. Em seguida, você tem uma lente. Então, o feixe passa pela amostra, chega na lente e, após a lente, ele vai formar uma imagem. Agora, sim, a gente tem uma imagem real. Então, o que a gente tem no microscópio de transmissão e no de luz? Vendo aqui esse esquema dos raios, o seu objeto agora é a sua amostra. Tá? Então, nesse caso, a gente ilumina o objeto com uma fonte de luz coerente, né, paralela. Existe uma lente objetiva depois, né? Então, esse feixe de elétrons de luz vai passar, após passar a amostra, vai entrar na lente objetiva, né, e vai formar uma imagem. É, como vocês podem ver, uma imagem real, que nesse caso não é construída pelo processo de varredura. Essa imagem ela é gerada imediatamente. Se você ilumina o objeto, você tem uma imagem imediatamente no plano imagem. Tá? Então, são duas formas completamente diferentes de gerar imagem. No MEV, é através do processo de varredura e detecção desse sinal ao longo do processo de varredura. No microscópio de transmissão, você tem uma imagem imediatamente formada lá quando você ilumina o seu objeto, assim como no microscópio de luz. Né? Então, nesse caso, a gente pode dizer que é uma imagem real. A imagem que se obtém no microscópio de varredura, não que não seja uma imagem, né? Mas a gente pode discutir, né, esse conceito de uma imagem real. Mas você forma a imagem ao longo do tempo. Você vai formar uma imagem que corresponde à amostra se você tiver uma correspondência entre os pontos no objeto, na sua amostra, e os pontos na imagem final. Tá bom? Então, eu acho que isso aqui, eu fiquei um tempo aqui, porque eu acho que é fundamental a gente fazer essa separação do MEV para o MET, ou então das imagens construídas ao longo do processo de varredura e as imagens construídas a partir de um sistema óptico mesmo, como a gente pode ver aqui. Então, outro ponto fundamental na comparação MEV e MET, ou seja, varredura e transmissão. Agora não se trata mais do processo de formação de imagem, se trata da interação eletromagnética. Isso que eu coloquei aqui, relembrei aquele esquema que é fundamental da interação eletromatéria. Na direita é a microscopia eletrônica de varredura. Eu botei esquemas, na verdade são simulações da interação do feixe de elétrons com a matéria. E na esquerda, o caso da microscopia eletrônica de transmissão. Bom, são duas diferenças aí fundamentais. Primeira, no MEV se utiliza amostras espessas, muito espessas. Aqui a gente está dando um exemplo de 3 micrômetros,
né, de profundidade, espessura, sua amostra. Ou seja, geralmente, né, as amostras utilizadas no MEV, elas são tão espessas, né, que todo o feixe de elétrons é absorvido pela amostra, né, como vocês podem ver aí. Então, o feixe interage com a amostra e ele vai interagir com a amostra até perder toda a sua energia. Então, cada linha que vocês estão vendo nessa simulação é um elétron, né, foi feita simulação desse elétron entrando na amostra. Ele vai interagir elasticamente, inelasticamente, e vai gerar todos esses sinais em cada instante, né? Em função das probabilidades, da exceção de choque de cada interação, e vai perdendo energia, que é a interação inelástica, até ele não ter mais energia, né? E a cada vez que ele perde energia, ele vai interagir mais rapidamente com a amostra, né? Porque a exceção de choque vai aumentando, até que ele não tem mais. Ele perdeu toda a sua energia, né, que vai ser transformada na carga, na amostra, né, e essa corrente, né, essa carga, ela vai ser conduzida para o terra. Né, então, a amostra é uma junção elétrica ali entre o feixe de elétrons e o terra. Tá? Então, existe um volume de interação que pode ser visto aqui também, aqui embaixo à direita, né, com duas situações que você... Você pode, variando a energia do seu feixe, esse volume de interação também muda o seu tamanho. Tá? E, do outro lado, a gente tem a microscopia eletrônica de transmissão, que é o caso da esquerda. Nesse caso, as amostras são finas, e devem ser finas, senão você não consegue formar imagem. Fina quanto? Na ordem de 100 nanômetros. Pode um pouquinho mais? Pode menos. Para menos não tem limite. Você poderia ter uma monocamada de átomos que você conseguiria fazer imagens, análises. Muito espessa tem limite. É, então, elementos mais leves, que têm uma interação menor com o elétron, você consegue uns 150, 200 nanômetros. Acima disso, eu acho que já fica no limite de realizar a imagem, né, e análise no microscópio de transmissão. Então, o fato é que a amostra é fina. Né? Um segundo ponto que a gente pode colocar aqui agora é a energia do feixe de elétrons. Tá? Então, o feixe de elétrons aqui no microscópio de transmissão, ele é acelerado com 200 até 300 mil volts. Né? Então, isso faz com que os elétrons tenham mais energia. Cada vez, quanto maior a aceleração, maior a energia que é adquirida, né, pelo elétron. Então, se o elétron tem mais energia, 100, 300 keVs, quilo elétron volt de energia, ele vai interagir menos com a amostra. No MEV, ele tem até 30 quilo elétron volt, o elétron. Então, a interação é maior. Então, o livre caminho médio, se você percorrer a mesma distância com 30 keVs e 300, você vai interagir mais com 30 que com 300, porque o elétron está com mais energia. Então, é isso que acontece no elétron quando ele interage com uma amostra mais fina e quando o elétron tem mais energia. Ele vai interagir, sim. Né? Muitos elétrons nem vão interagir, eles vão passar direto sem interagir com a amostra. E isso, na verdade, acontece com 90% do feixe de elétrons nem interage com a amostra. 10% vai interagir de diferentes formas que a gente já comentou. E você forma, né, um volume de interação desse tipo aqui. Né? É um cone, né? Se forma um cone, né, onde os elétrons espalham com um certo ângulo para formar esse cone. Mas todos os elétrons aqui praticamente atravessam a amostra. Eles não são absorvidos. Tá? Então, por isso que, por exemplo, a questão da amostra ser condutora do MET é irrelevante. Você pode botar uma amostra fina aí de um não condutor que, assim, não que não seja, mas assim, ninguém, a gente não vai depositar ouro por cima. Né? Não é tão crítico a questão do material precisar conduzir, né, a corrente elétrica ali, porque a maior parte da corrente atravessa a amostra, é um processo de transmissão. Então, esse é o segundo ponto também que eu acho que é fundamental para comparar, né, essas
duas técnicas. Então, no caso da microscopia de transmissão, você tem poucas interações, ou menos. Então, você vai ter assim, uma ou algumas interações do elétron com a matéria ao longo desse percurso, né, da amostra. Então, o elétron vai interagir uma vez. Né? Então, nessa interação, ele pode interagir. Agora, olhando esse esquema aqui, né, no centro, ele pode perder energia, ele pode não perder energia. Tá? E um outro detalhe aqui, né, que no MEV você usa detectores acima da amostra, até porque nada é transmitido, e no transmissão, né, você usa os detectores de imagem, principalmente abaixo da amostra, porque você aproveita os sinais transmitidos. Né? O raio-x, no caso do transmissão, ele é usado acima da amostra, como eu disse, o raio-x é emitido em todas as direções. Não faz tanta diferença. Então, assim, só para a gente agora ir para o microscópio, né, e começar a entender um pouco melhor, como eu disse, no caso da transmissão, a amostra fina e feixe bastante energia, existem poucas interações do elétron com a matéria. Então, o espalhamento, o livro chama, né, de múltiplos, ou pouco espalhamento, você pode ter até um espalhamento só, ou nenhum, né? Então, a gente pode agora começar a estudar, né, o tipo de interação de cada elétron. Então, isso é uma coisa bem interessante no microscópio de transmissão, que a gente já consegue separar, por exemplo, os elásticos, os elétrons que interagiram perdendo energia daqueles que interagiram não perdendo energia. São os elásticos e os inelásticos. Os inelásticos são os elétrons que perderam energia e os elásticos são aqueles que não perderam. Por que que isso não é possível no MEV? Né? Porque você tem múltiplas interações. Né? Mas no MEV a gente tem também a utilização dos elétrons elásticos, né? na técnica de EBSD. Se é um processo de difração, não ocorreu perda de energia. Tá? Então, existem os elétrons que perderam energia, os elétrons que não perderam energia. Esses que não perderam energia, a gente pode dividir em duas classes. Então, está aqui representado os elásticos coerentes e os elásticos incoerentes. Tá bom? Então, os elásticos coerentes são aqueles que estão numa faixa angular, esse θ2, para vocês terem uma noção, né, entre 0,5 e 2,8 graus, são ângulos bem pequenos, é onde você pode, onde existe uma relação de fase, tá, desses sinais que foram espalhados, e você pode ter um processo de difração numa amostra cristalina. Tá? Acima desse ângulo, de quase 3 graus, não ocorre mais difração, porque você não tem relação de fase, né, dos elétrons, então eles são chamados incoerentes. Então, esses incoerentes são usados, né, eles podem ser usados para fazer imagem com contraste do número atômico, e os elásticos coerente, eles são geralmente usados para difração de elétrons, imagens de fase, que a gente vai demonstrar aqui daqui a pouco. Então, só para a gente ir para o microscópio, né, talvez eu volte nesses slides, como a gente mostrou, a gente tem um canhão lá em cima, a gente tem duas lentes condensadoras, tá, nesse microscópio, a amostra, lente objetiva, e tem diferentes lentes após também a lente objetiva, que vão fazer o processo de magnificação e, por fim, a tela CCD. E esses retângulos menores são bobinas defletoras, tá? Elas não são lentes, e as bobinas defletoras são utilizadas para alinhar o feixe. Tá? O feixe elétrico tem que estar sempre alinhado no eixo óptico do microscópio. Bom, vamos fazer o seguinte, vamos para o microscópio. Tá? Eu vou interromper um pouco esse compartilhamento. E agora eu vou... Eu vou compartilhar o programa. Tá? Então, bom, gente, se tiver alguma pergunta aí, fiquem à vontade. Eu mostrei ali, a Raquel também mostrou, uma câmera CCD. Né? Então,
Ali naquela tela de fósforo que a Raquel mostrou, a gente pode levantar essa tela, né? E projetar a imagem na câmera CCD. Tá? Então, é isso que eu vou fazer. Aquela tela bem verdinha, na verdade, ali... Eu acho que eu vou mostrar isso aqui. Isso, vamos lá. Eu vou pegar a câmera aqui, que aí fica um pouco melhor. Então, aqui, gente, é aquela tela, né? Então, o que está acontecendo aqui? Se eu fechar a válvula lá do canhão, o feixe de elétrons não chega mais nessa tela. Olha, foi isso que eu fiz. Tá? Eu vou abrir. E o feixe de elétrons chegou ali. Aquilo ali já é o plano imagem, né, da minha lente objetiva. A gente não está vendo nada porque a amostra é muito pequena. Já vocês vão visualizar. Tá? Eu já vou aproveitar aqui, ó, mostrar para vocês, ó, que eu posso focalizar meu feixe. Né? Então, vocês estão vendo diminuindo, né? E aumentando. Tá? Então, isso que eu estou fazendo, né? Imagine que a tela é a minha amostra. Então, eu estou focalizando o feixe na minha amostra, né? E estou desfocalizando. Pra aproveitar a comparação, né, com o modo varredura. No modo varredura, a gente trabalha assim, ó, com feixe focalizado. Esse aqui é o modo varredura. E aí o feixe varreria. Mas no modo transmissão, a gente não quer trabalhar assim. A gente quer iluminar uma região e fazer uma imagem de toda essa região. Tá bom? Então, só para mostrar como é que eu vou fazer para jogar essa imagem na minha câmera CCD, eu vou abrir essa tela. Ó, vocês estão vendo que ela está sendo, né? Ela está aberta. Agora eu vou jogar, né, a imagem lá para a câmera CCD que está aqui embaixo. É isso que a gente vai visualizar aqui no... Opa. Bom, então eu vou compartilhar aqui agora a... Ah, então, vocês estão vendo aí a tela, é o programa, né, do que controla a câmera. Eu vou apertar aqui, olha, a câmera vai ser inserida. E o que vocês estão vendo, né, opa, e aí, ó, né, então entrou a imagem. Né? Quer dizer, aquilo que a gente estava visualizando naquela telinha verde, agora está sendo projetado uma câmera CCD, que é um detector de área. Né? Então, nessa área, você cada pixelzinho, você consegue identificar o sinal que está chegando ali para você ter uma imagem. Tá? Então, isso aqui é uma imagem da nossa amostra. Eu vou ver se eu consigo reduzir um pouquinho. Acho que eu já estou nos aumentos mínimos aqui. Eu vou tentar mostrar para vocês a grade, tá? Com aumento bem baixinho. Tá, então, essa aqui é a grade. Né? Então, o que está escuro é a parte de cobre da grade. Então, o feixe elétrico não atravessa essa parte, ela é muito espessa. E a gente vai visualizar nos buracos da grade. No buraco da grade tem um filme, na verdade, recobrindo toda essa grade de carbono muito fino. Né? Que praticamente ele é transparente ao feixe de elétrons. E o nosso material, as nossas nanopartículas estão sobre esse filme. Aí eu vou voltar para um aumento um pouco maior. E a gente vai visualizar... Ah, então, a gente, por enquanto, não está vendo nossas partículas. Tá bom? Vamos fazer aumento cada vez. Eu estou em 8 mil vezes de aumento. 10 mil vezes de aumento. E vou continuar aumentando, tá? Eu desconfio que estou um pouco desfocalizado.
Vocês não estão vendo nada, né? Eu também não. Mas já já a gente vai observar. Vou botar, aumentar a intensidade aqui também, Jim. Então a gente já está vendo alguma coisinha aí, né? Opa! Tá, eu estava um pouquinho fora de foco. Só para vocês terem uma noção, né, dos aumentos também, que eu acho que isso é bem interessante, né? Aqui a gente não vê praticamente nada, a gente está em 20 mil vezes de aumento, né? Eu vou. Agora eu estou em 25 mil, 30 mil vezes de aumento, 50 mil vezes de aumento, ó, 60 mil vezes de aumento. A gente já consegue ver as partículas, né? Então são nanopartículas de ouro que eu depositei usando sputtering, né? Nessa grade com filme de carbono. Tá? E a gente está fazendo aumentos aqui cada vez maiores para a gente observar essas nanopartículas. Eu estou ajustando a intensidade do feixe, né? Porque eu tenho que ter uma certa densidade aí de elétrons para ter sinal, né? A questão do sinal também aqui é fundamental. Vou ajustar um pouquinho aqui. O feixe também não foi muito bem alinhado, mas vamos lá. Bom, aqui na direita, vocês podem ver, né, tem aí um astigmatismo bem importante, né? Quem conhece a técnica já consegue observar, né? Alguns parâmetros da câmera, né, dessa câmera CCD, por exemplo, o tempo de exposição, né? Quanto maior o tempo de exposição, maior o tempo que cada pixel está, digamos assim, aberto para coletar, né, o sinal. Deixa eu só ver aqui um alinhamento bem rapidinho. Tá, então aqui estão as nanopartículas. Então vamos. Opa! Eita. Legal. Vamos entender esse contraste, né, gente? Como é que esse contraste é formado aqui que a gente está vendo? Nossa, eu estou um pouco chateado com esse alinhamento. Dois segundos aqui para eu ver o que está acontecendo aqui. Se não, está sendo gravado, depois vocês vão dizer que a gente não alinha o microscópio direito. Eu acho que já melhorou um pouquinho. Melhorou um pouquinho, né? Então, o que é esse contraste que vocês estão vendo? Então, a gente está vendo regiões claras e regiões escuras. Tá? Se eu consigo tirar esse quadrado aqui. Bom, não estou conseguindo tirar. As regiões escuras, o que acontece ali? São as partículas. Tá? Então, tem nanopartículas, que tem mais ou menos uns 3, 4 nanômetros, né, de ouro. Quando o elétron ele passa por essa partícula, ele interage, pelo menos uma parte desses elétrons que passaram pela partícula. Eles vão interagir, agora pensando só o elétron. Ele pode perder energia, pode não perder energia. Né? E quando ele corre essa interação, ele muda ele desvia do eixo vertical, né? Então esse espalhamento é com um determinado ângulo, apesar de ser alguns pequenos, aqui no microscópio só se trabalha com ângulos pequenos, né?
vocês viram ali na, né, naquelas faixas angulares. Então, eles vão espalhar, né, com esses ângulos, e muitos desses que espalharam vão ser barrados por aberturas. Tá? Então, tem abertura da objetiva, abertura da... principalmente da objetiva, e tem outras aberturas também no sistema óptico. Né? Então, esses elétrons não vão chegar nesse plano imagem, né, para formar imagem. Então, essa região, né, então, os elétrons que passaram pelo objeto e foram cortados pelo sistema óptico, eles não vão chegar na imagem. Então, eles não vão formar imagem nesse ponto, objeto, então, essa região vai ficar mais escura. Tá? Então, todas as partículas elas estão mais escuras por conta disso. Eles são... O material é ouro, né, um determinado número atômico. Quanto maior o número atômico, mais espalhamento, maior a seção de choque. E esses, né, elétrons serão barrados por aberturas no sistema óptico e não vão chegar aí. A região clara é o filme, que eu comentei, o filme de carbono. Ele também não é completamente transparente. Você tem uma pequena interação, mas é muito pouco. Né? A gente tem um filme fino de carbono. Carbono é um número atômico bem menor que o ouro, também tem pouca interação, né? Então se diz praticamente que ele é transparente, apesar de que, para algumas técnicas, o filme de carbono chega até a impedir que se desenvolva algumas técnicas, né? Por ele ter também uma certa massa livre. Então, o contraste, né, que vai formar a imagem se dá simplesmente de uma forma bem simples também, bem parecida com a microscopia óptica, onde você tem a absorção, né, da luz pela matéria, né, para formar um contraste. Né? Então, esse contraste, ele é... que a gente está visualizando aqui, principalmente, né, um contraste de massa e espessura. Né? Então, o elétron vai interagir com a matéria, né, em função do número atômico, ele vai espalhar mais ou menos, gerando contraste. Se a espessura for a mesma, a gente só está considerando aqui o número atômico. E se todas as partículas são de ouro, todas têm mais ou menos o mesmo contraste. Os elétrons inelásticos. Então, se o elétron passa pela amostra e perde energia, ele já contribui de forma diferente para essa imagem. Os elétrons inelásticos aí, eles estão gerando somente aberração. Por quê? Os elétrons inelásticos... eles perderam energia. Se eles têm menos energia, eles vão interagir. Quer dizer, quando eles passarem pelas lentes eletromagnéticas, eles vão sofrer uma força diferente da lente eletromagnética, né? É a força de Lorentz. Por terem menos energia, eles vão sofrer uma força maior, né, desse campo magnético da lente, e eles vão ser focalizados no plano anterior ao plano imagem. Então, os elétrons inelásticos, aí eles só estão gerando aberração, mas não muito também. Né? A gente consegue conviver com essa aberração, que é chamada aberração cromática. Em alguns microscópios, você pode filtrar. Na verdade, nesse aqui, você pode filtrar, né, usando aquele filtro que eu mostrei lá embaixo, filtrar os elétrons que perderam energia e fazer uma imagem só com os que não perderam energia de melhor qualidade. E tem nessa imagem aí também alguns detalhes que alguns de vocês talvez já tenham ouvido. Né? E eu vou aumentar um pouquinho o aumento. Se vocês olharem bem, vocês têm aí alguma coisa periódica. Né? Você tem algumas linhas aparecendo nas partículas. Então, por exemplo, nessa partícula aqui, você parece que tem várias bolinhas aqui dentro. Aqui você também parece que tem várias linhas. Aqui também. Aqui também. Aqui também. Esse contraste que a gente está vendo aqui também, que muda um pouquinho, olha, olha onde está o mouse. Quando eu desfocalizo, tem mudanças ali. Às vezes parece que está preto, fica branco, está branco, fica preto. Né? Isso, gente, é um outro tipo de contraste. Não é o contraste massa-espessura. Tá? Isso é um contraste de fase. É o que vocês estão vendo aqui é um contraste que ocorre, né,
e amostras cristalinas. Tá? Então, essas partículas, essas nanopartículas que tem em torno de 5 nanômetros, né? Algumas 10 nanômetros, elas são cristalinas, né? Ouro, que cristaliza em pequenos domínios. Né? O feixe, quando a gente olha em grandes aumentos, aumentos suficientes para a gente ver o espaçamento interplanar, né? A gente consegue ver essas imagens de fase. O que acontece aí? A imagem de fase, a gente desconsidera a variação. Primeiro, ela só é formada em amostras muito finas. Então, amostra muito espessa, a gente perde, até porque você perde essa relação de fase, né, pelo múltiplo espalhamento, né, do elétron na matéria. Então, a gente... É como se a gente considerasse uma amostra muito fina, onde se não tem variação da amplitude, né, da onda que passou. Agora eu estou falando em onda, porque eu estou falando em fase. Né? Não tem variação da amplitude da onda que passou pela matéria, mas só tem a variação da fase. Né? É como se você tivesse dois buracos, né, no anteparo com dois buracos. E aí você passa uma onda plana, uma onda coerente, né, em fase, e cada buraco desse vai ser uma nova fonte geradora de uma frente de onda. Né? E essa onda, após uma certa distância, ela vai interferir. Né? Agora, imagine vários buracos, e cada buraco, na verdade, é um átomo, né? Do seu material. Então, aquela onda plana, né, vai, quando interagir com o seu material muito fino, né, você tem esses diferentes, digamos, buracos ou átomos, né, geradores de novas frentes, e esses pontos, esses átomos também estão colocados periodicamente. Né? Então, você tem uma periodicidade dos átomos no cristal e você tem essas novas frentes de ondas que são geradas desses diferentes pontos periódicos. E essas ondas, elas vão interferir, né, no plano imagem. Né? E essa interferência, né, essa relação de fase, vai gerar pontos brancos e claros aí, né, que vocês podem ver, e linhas. Então, essas linhas que a gente observa aqui, deixa eu ver aqui se eu... Bom, eu ia pegar algumas ferramentas aqui para a gente... Você lembra? Botão direito. Ah, é o botão direito, né? Para fazer uma line profile, por exemplo, aqui, né? Se a gente analisar essas linhas aqui, mais ou menos periódicas, vamos parar a imagem, né? Porque aí fica um pouco mais fácil. Tá? Então, se a gente olhar aqui, né, esse line profile, né, que a gente está avaliando a intensidade do sinal cinza, né, a gente vai ver uma periodicidade aqui, né, entre esses picos aqui que vão aparecendo, né? Isso aqui é a distância interplanar, tá? do cristal. A gente vai ver, né, essa periodicidade mais claramente se a gente fizer... Né, quer ver o que a gente vai fazer aqui? Direito também. Né? A Raquel está sabendo melhor. Se a gente selecionar uma região, ou até a própria imagem inteira, né? Vamos selecionar aqui um grãozinho. Vamos ver aqui um bonitinho. Esse aqui está bonitinho. Não, esse aqui, ó. Eu vou até selecionar uma região menor. Se a gente fizer uma transformada de Fourier nisso, daqui, dessa área. Aqui, tá. Vou ajeitar um pouco esse contraste aqui, ó. André, tenta aumentar um pouquinho mais a imagem, porque daí vai ficar claro para nós aqui as linhas. Oh, as linhas? Isso, porque no computador, na tela, eu sei que as linhas estão aí, eu já conheço, mas tenta aumentar um pouco a imagem só, daí acho que vai ficar mais claro. Aqui, ó, gente, vocês estão vendo melhor agora? É que a gente tem aqui, olha, várias linhas se formando assim, né, periodicamente. Né? Então, essas linhas são o espaçamento, né, dos planos cristalinos dessa partícula. Tá? Então, a gente está vendo a distância entre os planos cristalinos
da partícula. Eu não vou dizer que você está vendo o plano, porque essa é uma imagem de fase. Se você mudar um pouco o foco, né, você vai mudar esse plano, né, e a interferência dessas ondas. Né? Então, o que é claro fica escuro, o que é escuro fica claro. Mas essas distâncias correspondem às distâncias dos planos do seu cristal. Inclusive, aqui a gente vê faces desse cristal. Né? E se a gente faz uma transformada de Fourier aqui, quando a gente faz uma transformada de Fourier, a gente está analisando as frequências espaciais aqui. Então, se você tem periodicidade, e se você faz uma transformada de Fourier, você vê pontos, né? E esses pontos correspondem a essas distâncias interplanares. É. Aqui, os pontos também fraquinhos, né? A imagem também não está... A gente poderia até melhorar essa imagem. Eu poderia, né, se eu fizesse, selecionar esse ponto aqui e olhar esse resultado em TXT aqui embaixo, né? Ele me dá aqui, olha, o espaçamento em nanômetro. Então, esse ponto aí corresponde, né, a um determinado plano. Tá? A gente pode até fazer depois um pequeno filtro aqui, ver se a gente consegue fazer isso rápido. E esse plano tem 0,2 nanômetros praticamente, né? 1,983, 0,2 nanômetros ou 2 ânstrons. Né? Então, é um plano do ouro, né? Tem 2 anos, depois a gente pode olhar a tabela, né, dos planos, né, existentes no cristal, né, ouro, que é uma estrutura cúbica, né, e avaliar qual plano é exatamente, né? Então, obviamente você pode usar isso para estudar a estrutura do seu material, saber qual é a fase, saber qual é a orientação, né? Então essas são chamadas as imagens de alta resolução. Em seguida ele te dá a distância no espaço recíproco, né, que é 1 sobre nanômetro ou nanômetro elevado a menos 1. Bom, aqui a gente poderia também selecionar algum desses pontos aqui. Ó. Eita. Eu não sei se vou conseguir fazer isso rápido aqui. Ó. E reconstruir a imagem só dessa frequência espacial aqui. Será que eu consigo fazer isso rápido? É isso aqui? Inverso aqui. Pronto, olha só. Então, essa imagem que eu acabei de construir, né, que eu fiz? A imagem, digamos assim, real, né, aquela primeira que a gente obteve, a gente selecionou uma região dessa imagem, né, e fez uma transformada de Fourier. Uma rápida, né, chamada FFT, Fast Fourier Transform. Então, a gente teve aqui, uma representação das frequências espaciais. Então, tudo que é periódico na imagem real lá, foi, né, um ponto foi formado aqui em função dessa periodização. Tudo que é ponto aqui quer dizer que você tem linhas periódicas, uma distância inversa desse ponto ao centro, né, e essas linhas são perpendiculares também a essa direção aqui do centro a esse ponto. Explicando bem rapidamente. Aí eu peguei aqui esse ponto, filtrei, né, e fiz uma FFT inversa, selecionando só esse ponto. Né? E aí eu tenho uma imagem dessa aqui que representa, né, essa frequência espacial aí formada, que principalmente são essas linhas aqui, ó, que são perpendiculares a esse ponto. Tá? Então, isso aqui, gente, são as imagens que muitos trabalhos, artigos, a gente coloca como imagens de alta resolução, né? Ou você poderia chamar de imagem de fase, contraste de fase, enfim. Quer dizer, por quê? A gente está usando aqui grandes aumentos, a gente está em 800 mil vezes de aumento, né? Inclusive até um pouquinho mais, talvez, porque a câmera CCD, ela... Ah, não, está aqui 800 mil vezes de aumento. Não, a gente está em 1,1 milhão de vezes de aumento, tá? Então, com esse aumento, a gente tem não só um aumento, mas a gente tem resolução também, tá? De ver essas distâncias aí que a gente acabou de ver, de 2 ângstrons, por exemplo. Até distâncias menores. A gente até consegue romper essa barreira do ângstron aí e ver. Então, esse aí é um modo de imagem do microscópio de transmissão, usando, eu dei um exemplo do contraste de massa e espessura, que a gente vê a partícula como um todo. Se a gente faz grandes aumentos, a gente passa a ver o contraste de fase, né? E
consegue observar essa estrutura cristalina através desse contraste. Esses contrastes, na verdade, estão um pouco misturados, né? Eles estão ali juntos, eles convivem, inclusive os inelásticos estão aí, né, juntos, causando as aberrações, né? E a gente, em certas situações, a gente destaca mais um tipo de contraste ou de outro contraste. Eu vou fazer também, agora que eu estou falando dos contrastes, algumas situações a gente vê um contraste que... Eita. Calma aí, gente. Vou fazer um aumento um pouco menor aqui. Acho que... O que eu estou vendo? Acho que eu estou vendo FFT aqui, né? Vamos fazer um novo aqui. Tá. Eu queria mostrar para vocês agora que algumas vezes a gente vê um contraste de difração. Um instantinho, tá? André não está aparecendo a barra de escala? Você está aparecendo a barra de escala? Como assim? Não, onde que está a barra de escala da imagem que você está fazendo? Ah, está aqui, olha. Vocês não estão vendo? Ah, sim, agora eu vi. Parabéns, obrigada. Então, gente, aqui, olha, dá para ver um pouco melhor isso que eu vou falar agora, né? Então, assim, aí vocês podem dizer assim, ah, mas tem um contraste aí, bom, não é só contraste de... Tem um outro tipo de contraste que eu queria chamar a atenção de vocês, né? Então, algumas partículas, você vê que elas não têm o mesmo contraste, né? Elas têm umas regiões um pouco escuras, né? Vamos ver aqui, ó. Por exemplo, essa partícula aqui está com um grãozinho, uma parte mais escura. Essa aqui parece que ela tem uma linhazinha escura, né? Esse é um contraste de difração. Na verdade, o processo de difração é o mesmo que vai formar o contraste de fase, né? É o mesmo tipo de sinal. Mas em aumentos menores, a gente vê, por exemplo, aqui, ó, né? A gente vê uma linhazinha um pouco mais escura. Se a gente fizer um aumento maior, a gente deve ver a imagem de fase aqui, né? Mas em baixos aumentos, a gente identifica com regiões mais escuras da imagem, né? Então, o que são essas regiões escuras? Elas são pedaços desses grãozinhos que estão em condição de difração, né? Então, você tem mais espalhamento. Se tem mais espalhamento, fica mais escuro. Então, nesse aumento aqui, a gente chama de contraste de difração, né? Então, tem regiões um pouquinho mais escuras. E se a gente faz um aumento maior, aqui a gente vê, né, o contraste de fase aqui aparecendo. Então, em baixo aumento, a gente só vê o escuro, né? Quer dizer que tá ocorrendo o processo de difração naquela região do grãozinho, né? E se você olhar com aumentos maiores, você passa a ver o contraste de fase, né, naquela partícula. Tá? Então, esse processo de difração aqui é o que a gente... a difração, em geral, é o que a gente observou lá no MEV também, né? Só que a gente não observou a imagem, sim, o padrão de difração. E é isso que a gente vai fazer agora, né? Então, já que é uma amostra cristalina, tudo isso que a gente viu até agora, a gente tá no plano imagem. A gente está vendo ali a imagem de fase, a gente consegue ver o espaçamento entre os planos cristalinos, a gente consegue ver regiões mais escuras, onde ocorre a difração, né? E quando ocorre a difração, uma parte desse feixe é barrado pelas aberturas, então você vê mais escuro, e tem o contraste de massa e espessura, né, o que nos permite ver esse contorno nessas, né, regiões mais escuras em relação ao background. Agora, a gente vai olhar o padrão de difração dessa região. Tá? Então, o que a gente viu ontem na aula prática, né, de EBSD foi um padrão de difração de linha de Kikut. Não foi? Aquelas linhas se chamam linha de Kikut. Então, é um padrão de fração, né? E nessa modalidade de difração, a gente observa as linhas por conta desse espalhamento difuso. Então, o que a gente vai fazer aqui, né, é olhar a difração dessa região. Como que a gente vai fazer isso? Eu vou falar para vocês já já. Tá?
Deixa eu só voltar rapidamente aqui na... apresentação. Deixa eu ver aqui. Vou passar isso aqui. Então, só para chamar a atenção aqui do... Então, nesse modo de transmissão, a gente, o que a gente faz com o feixe? Né? A gente... Aqui está a fonte. A gente não focaliza a fonte na amostra, igual no MEV. Né? A gente não quer sobrepor a imagem da fonte na amostra. A gente faz a gente desfocaliza. Tá? Então, imagine o feixe focalizado aqui. Se você começa a focalizar ele lá embaixo, ou seja, você desfocaliza ele nesse plano amostra, você passa a ver um disco grande aqui, que seria, digamos assim, a imagem desfocalizada, mas para ser mais preciso, underfocused, né? Seria uma condição underfocused. Você está focalizando o feixe lá embaixo. Então, foi isso que eu fiz quando eu mostrei ali naquela telinha de fósforo, né? Que eu aumentei e diminuí o feixe, é a variação desse alfa na amostra. Tá? Então, no modo transmissão e no modo da microscopia ótica, no microscópio óptico, a gente usa o feixe dessa forma. Então, o sistema de lente condensadora trabalha dessa forma aí, com feixe desfocalizado. Tá? Aqui, na verdade, é um pouco mais complicado, né, a disposição das lentes, mas a gente não precisa entrar em detalhes. Bom, e aí, quando o feixe passa pela amostra, então a amostra é a setinha, né? A gente sempre representa a amostra, o objeto, o sistema óptico, uma setinha, está ali, né? Tem várias lentes, né? Começando com a lente objetiva, aí tem outras lentes, né? Então, a lente objetiva é formar uma imagem, né? Então, você tem objeto, que é a amostra, lente e imagem. E as lentes seguintes vão magnificar essa imagem cada vez mais. Então, quando eu fiz essa operação aqui de fazer um aumento maior e menor, o que eu estou fazendo? Eu estou mexendo com essas lentes aqui. A lente objetiva, né? Bom, nessa situação aqui mag que a gente trabalhou, quando a gente trabalha com baixíssimos aumentos, por exemplo, 50 vezes a 600, 6 mil vezes, a lente objetiva é desligada. Então, por isso que ela está aqui tracejada. A gente trabalhou principalmente agora nessas condições de mag, né, de 2 mil vezes em diante. Então, a lente objetiva aqui é ligada. Praticamente, a gente não muda a corrente dela, né? Ela, na verdade, a corrente que a gente muda da lente objetiva é só para ajustar o foco. E as lentes seguintes que magnificam, de fato, né? A lente objetiva vai magnificar umas 50 vezes. E as lentes seguintes, eletromagnéticas, vão pegando essa imagem e ampliando a imagem, né? E formando imagens cada vez maiores, tá? Para a gente ter uma imagem magnificada. É o que a gente está vendo aqui à direita. Objeto, lente objetiva, imagem. Olha só, a imagem aqui é uma setinha. Aí a lente seguinte vai fazer uma imagem maior ainda. A lente seguinte vai fazer uma imagem maior ainda. Tá? Então a gente tem a lente objetiva faz uma imagem e as lentes seguintes vão ampliando aquela imagem. Tá? É bem simples. E agora, gente, a gente vai fazer visualizar a difração desse objeto, dessa amostra. E a difração, aqui no microscópio de transmissão, eu acho mais fácil de entender que na varredura, na BSD. Tá? Sabe por quê? A difração aqui, nesse sistema óptico, ela mora aqui no plano focal da lente. Tá? Então, a gente tem lente, plano focal e plano imagem, tá? Onde está aqui a imagem, né, do objeto. Se a gente olhar para o plano focal dessa lente, a gente vê o padrão de difração. É simples assim. Tá? Então, a lente seguinte, que é uma lente chamada intermediária, ela muda sua...
aparece lá no plano focal. É. O plano focal da lente, na verdade, é um plano de frequências também. Né? Então, eu falei lá da FFT, né, na, que a gente faz digitalmente, né, e esse aí é um processo, né, a operação, né, da, é, do plano imagem para o plano focal da lente é uma FFT, é uma transformada de Fourier. Né? Então, é, o que, que tem lá? É o espaço das frequências. O que acontece? Quando você tem a difração do feixe nos planos, imagina assim, planos periódicos, né, paralelos. Ele está em condição de Bragg, vamos pensar que ocorreu a difração. A difração, o que é? Todos aqueles feixes vão espalhar com o mesmo ângulo, né? Por exemplo, esse verde e esse marronzinho. Aqui está ilustrando dois, você tem milhões, né, de feixes espalhando naquele plano, porque você tem muitos, né, os cristais são grandes, com muitos planos, você tem o feixe, né, é, uma parte do feixe vai difratar naqueles planos. Todos os feixes paralelos e entre si estão na mesma direção, se encontram no plano focal da lente. Né? Então, essa aí é a lei dos raios da ótica. Né? Os raios que estão em paralelos, por exemplo, esses dois aqui se encontram no plano focal e esses dois aqui se encontram no plano focal também. E o feixe paralelo, que não interagiu com o material, ele vai se encontrar no plano focal também. Aonde? Na origem, no centro. Tá? Então, a gente vai visualizar pontos no plano focal da lente que são os feixes que difrataram. Tá? Simples assim. Quando começa a ter muitos cristais, né, a gente vai ver que vai começar a formar anéis. A gente vai ver pontos com certeza. Então, como a gente vai fazer essa operação aqui na prática? Né? A gente vai botar uma abertura que chama SAD. Uma abertura de área selecionada. A gente vai selecionar uma área para visualizar a difração daquela área. Tá? E depois vai apertar o botão DIF para ver a difração de elétrons. Vamos lá? Vamos. Eu vou agora voltar para... Tá? Então, eu vou... A gente está olhando o plano imagem, né? Os nossos grãozinhos cristalinos. Eu vou botar a SAD. A SAD ela fica no plano... Ela fica conjugada ao plano de imagem, né? Ela fica também no plano de imagem. Então, vocês vão visualizar, ó. Estou colocando, vou botar uma menor para que vocês vejam. Eita, está perdido aqui um instantinho. Quando eu falo um instantinho, é que vocês sabem que vai dar confusão. Né? Vamos ver se vocês conseguem visualizar elas aí. Pronto, ela está aí, ó. Uma abertura, né? Uma abertura. Vou mexer para vocês verem que é uma abertura. É um diafragma, né? Então, essa abertura ela fica no plano de imagem. Então, só essa região que vocês estão vendo que está passando no sistema óptico. O que está escuro foi barrado. Então, só esses elétrons aí que estão passando ali, né, dessas regiões, que vão formar o padrão de fração. Tá? Então, agora, eu vou apertar o botão DIF. Aí o pessoal do Labinão deve estar pensando assim, não aperta não, porque vai queimar a CCD. Eu sei disso, gente. Então, vou explicar já essa brincadeira, né? Se eu apertar o botão DIF, eu mudo pro plano focal, né? Aí o feixe direto vai ser... Toda essa intensidade aí vai ser projetada na câmara CCD, né? Que é muito, vai ser uma densidade de corrente muito grande e vai danificar a CCD. É, então, eu vou baixar a tela aqui um instantinho, tá? Eu vou fazer isso aqui na tela de fósforo, por isso que existe a tela de fósforo aqui, né? Vou apertar o botão DIF, vocês não vão ver, né? E já vou projetar a difração aí para vocês verem. Vou centralizar... Para ela ficar bem no meio aí da. Tentar, né? Estão preparados? 1, 2, 3 e já? Calma aí. Eu vou botar aqui um bin stopper para o feixe direto no. Eu vou mudar aqui a função também para D de difração, que ele muda um pouco as configurações. Diminuir. O tempo de exposição já está no mínimo e vamos lá. Tararana. Eita, tá bom não.
Eu vou aumentar um pouco. Isso aí está ajustando tudo aqui, está ao vivo. Gostei de já? Foi. Ainda está pequeno, né? 25 centímetros, sabe o que eu estou falando aqui? Vamos ver. É, já está um pouco melhor, né? Legal, né, gente? Então, o que a gente está vendo aqui é o plano focal. É o plano focal da lente objetiva. Então, aqueles feixes que formaram aquela última imagem que a gente viu, acho que está aqui atrás. Né? Aqueles feixes, eles passaram pelo plano focal. Né? Então, os feixes vão passar pela amostra, passar pela lente objetiva, passa pelo plano focal e forma a imagem. Então, esses sinais que a gente está vendo aí, o contraste, né? Na verdade, está claro aí, eles vão formar a imagem logo em seguida. Tá? Então, se a gente olha o plano focal, que são as frequências, a gente vai ver coisas desse tipo, né? Onde os anéis, cada anel é um plano, né, do ouro. Né? Só que você forma anéis, como eu disse, e não pontes, porque você tem muitos cristalzinhos naquela região. Né? E por você ter muitos cristais, você vai formando anéis completos. Mas se você perceber, esses anéis, eles são formados de pontos. Se eu selecionar uma região menor na amostra, a gente vai começar a ver pontos. A gente pode fazer essa... Tá? E o que eu posso tirar daí? Vocês reparem que existe uma escala aqui de 5... mas a escala é nanômetros elevado a menos 1, ou seja, é o inverso da distância no espaço real. Tá? Se eu medir essa distância do centro para um anel, eu posso obter as distâncias interplanares, se eu inverter essa distância, né? O inverso dessa distância é a distância interplanar. Então, aqui, eu posso ver que no ouro, todos os planos aqui, ó, vários planos, na verdade, né? Cristalinos do ouro, né? Onde cada anel representa uma distância interplanar do ouro. Se eu fizer assim, gente, ó, para quem conhece difração de raio-x, cadê? Aqui, ó. Se eu fizer assim, é como se eu tivesse um difratograma, tá? Então, esquece essa parte inicial, porque aqui, quem é essa parte inicial? Quem é esse feixe bem intenso aqui, ó? Tá no centro que eu escondi com o beanstopper? É o feixe direto. Tá? O feixe direto são aqueles raios paralelos que não interagiram com a amostra e focalizaram formaram esse ponto no plano focal. Tá bom? Aí você tem uma intensidade muito grande, porque você tem a maior parte do feixe não interage com a amostra, né? Não difrata, é o feixe direto. Mas depois você vê esses picos aqui, ó. Um plano, dois planos, três planos. Né? Esses picos é uma coisa bem análoga à difração de raio-x. Quando você vai fazer um raio-x, né, você vê picos no difratograma, né, são coisas bem similares. Né? Só que aqui a gente está vendo, né, esses planos difratando em 360 graus. Tá? Eu vou botar uma abertura um pouco menor para ver se a gente vê pontos. Né, para vocês... Vamos ver aqui. Ó. Eu vou selecionar uma região menor para a gente visualizar pontos. André, tem uma pergunta bem aqui, acho que é interessante nesse contexto aí. Como ficaria, é pergunta do Olavo Neto, como ficaria a imagem de difração em um material amorfo? Então, o material amorfo, né? Então, a gente forma esses anéis
E a pena que eu tirei a difração. A gente forma esses anéis. Eu vou botar aqui para a gente ver aqui. E aí eu respondo. Você quer responder, Júlio? Que aí eu vou ajeitando aqui. Ó, aqui tá legal o que a gente tem. Então vamos lá, vamos responder a pergunta. Vou botar aqui um pouco mais de intensidade. Acho que você pode, já que saiu aí o padrão, você pode fazer, porque aí você faz completo. Tá. Pode ser? Pode, claro. Então, como é que seria o padrão de difração do amor? Bom, a gente está aí no plano focal, tá? Então, o que a gente está vendo aí, o que está claro é o feixe, né? Então, por que você está vendo um ponto? Cada ponto representa vários feixes, né, que espalharam na mesma direção. Então, se eles espalharam na mesma direção, é porque é o processo de difração. Você tem vários planos lá em condição de Bragg que fizeram com que uma parte do feixe fosse na mesma direção e lá no plano focal eles se encontram. Todos esses feixes, apesar de terem saído de diferentes regiões da amostra, eles se encontram no mesmo plano, ponto no plano focal. Então, aqui a gente já vê vários pontos sendo formados, né? Então, os anéis são formados por esses pontos. Você vê que tem muitos anéis que não são completos aqui, né? Por conta dessa periodicidade do material. Se o material não for periódico, né, se não tiver uma repetição, você não vai ver esses pontos sendo formados, né? Mas o que que você vê, então? Na verdade, o material amorfo, né, se você for olhar as distâncias dos átomos do material amorfo, eles também estão numa certa faixa de distância, né? Então, eu não saberia te dizer aqui mais ou menos qual seria, mas as ligações químicas, né, a distância entre os átomos, estão uma certa distância média ali, uma faixa. Então, o que a gente veria é uma nuvem, né? Talvez aqui atrás a gente vê um pouquinho essa nuvem, né? Uma coisa meio amorfa. O que acontece? Os feixes vão estar aqui, que passaram pelo material amorfo, meio que aleatoriamente distribuído nessa nuvem, né? Porque eles vão estar assim, e ao longo desse padrão aqui, né? A gente estaria. Porque assim, se esse ponto aqui, que é formado de vários feixes, né? Imagina todos esses elétrons aqui. Se eles não se encontram aí, eles vão se distribuir meio que aleatoriamente no plano focal. Eles não têm uma direção específica, né, no material amorfo. Então, a gente veria aí uma imagem sem pontos, né, talvez com algumas círculos meio esfumaçados assim, bem pouco definidos no caso do material amorfo. Tá? Então, não sei se eu respondi bem a sua pergunta, mas é isso que a gente veria. Aqui, na verdade, se a gente olhar bem, atrás aqui, nessa faixa aqui, a gente tem como se fosse um anel bem largo, bem sutil, e aqui mais uma vez, né? Então, às vezes, no material amorfo, você vê esses anéis bem esfumaçados, assim, sem nenhum ponto definido, né? Então, sempre que tem um ponto, é porque tem muitos elétrons indo naquela direção específica, tá? E aí formando um ponto intenso, né? Para ter muitos elétrons indo na mesma direção, você precisa de periodicidade. Se não tem periodicidade, você não tem esses pontos bem definidos no padrão de difração. E aqui, então, gente, o que a gente está vendo aqui, que é o plano espaço recíproco, que também se fala, né? Da mesma forma que se usa lá na difração de raio-x, espaço recíproco, esse termo, que é o espaço das frequências. Isso aqui, olha, do centro para a extremidade é ângulo, tá? Então, esse primeiro anel aqui e esses pontos que estão formando esse anel, eles estão eles ele, esses pontos, esses feixes espalharam com um determinado teta, tá? O anel seguinte espalhou com um teta maior, tá? O seguinte espalhou com um teta maior. Quanto maior o teta, menor a distância interplanar. Por isso que a gente diz aqui que é um espaço recíproco, né? Então, esses anéis mais externos, da mesma forma que no difratograma, né, dois tetas maiores são distâncias menores. Então, é a lei de Bragg, né? N lambda igual a 2D seno de teta. Lambda é o comprimento de onda do elétron. Teta é o que a gente pode medir aí, e a gente vai determinar o D do material, né? Então, é interessante pensar nesse plano aí, né, que é o plano das frequências, dos ângulos. A gente poderia, inclusive, agora a gente vai falar de um outro assunto, a gente pode botar uma abertura aí, nesse plano. Se a gente botar uma abertura, a gente corta ângulos, né? Se a gente não está falando de ângulos, eu vou até projetar aqui de novo.
difração. Tá? Então, aqui a gente está tratando de ângulos. Essa faixa é a dos elétrons coerentes. Tá? Os elétrons elásticos, para se ter formar um ponto, você precisa de coerência. Tá? É um processo de difração. E a gente está nessa faixa dos coerentes. Acima, né, se você colocar uma abertura e cortar os elétrons acima, você está cortando os elétrons elásticos e incoerentes, de maiores ângulos. Né? Então, se você for mais para as extremidades, aí, você tá, né, a gente está tratando de ângulos maiores, onde ficam lá os elétrons elásticos e incoerentes, que não tem relação de fase. Tá? Então, nesse plano, a gente pode colocar uma abertura, tá? A abertura do objetivo. A gente vai botar para fazer algumas demonstrações. Olha. Estão vendo aí? Olha, olha que legal. Aqui já é uma abertura automática, né, que eu boto. Vamos ver se eu consigo botar uma menor. Menor ainda. Tá? Então, eu poderia botar uma abertura aqui, olha. E deixar, e fazer uma imagem. Né? Então, aqui, ó, uma abertura, essa chama abertura da objetiva, né? E poderia fazer uma imagem só com os elétrons que passaram dessa abertura. Tá? Ah, o que acontece com a imagem? Ah, ela vai ser formada pelo feixe direto, né? Não vai ter na sua imagem a informação desses feixes que espalharam. Né? Eu estou cortando, estou gerando contraste. Né? Na verdade, se a gente olhar a imagem, vamos ver como é que fica aqui a imagem. Vou apertar aqui M de imagem. Né? Vamos ver se a gente consegue ver uma coisa aqui. Deixa eu duplicar. Eu não estou salvando as imagens. Né? Às vezes eu... Vamos fazer um view. Vamos ver se eu consigo ver alguma coisa. Tá? Eu vou tirar a abertura agora da... Então, gente, isso aqui é uma imagem. A gente pode até botar um pouco mais de intensidade aqui. Essa aqui é uma imagem formada pelo elétron direto, que não interagiu, e pelos elétrons que, enfim, tão próximos. Assim, essa faixa angular aí, né, de feixes espalhados, que, na verdade, a gente não tem só esses elétrons que difrataram. Tem aqui outros elétrons que a gente não está vendo porque eles não estão... Né, eles não estão... eles não aparecem, né, porque eles estão... Eles não têm uma interação construtiva, né? Eles não têm coerência e eles estão difusos aí, né, nesse background. Mas eles estão contribuindo para a formação da imagem também. E tem esses elétrons assim, que a gente vê mais facilmente, que difrataram e apareceram aí no plano focal. Mas então a gente está usando todos esses sinais aqui que estão passando pela essa abertura para construir essa imagem. Tá? Então, o que acontece? Né? A gente ganha contraste porque a gente está barrando sinais, mais sinais que espalharam. A gente está aumentando o contraste. Mas, por outro lado, tem um outro efeito também. Uma abertura pequena na lente objetiva quer dizer que você está trabalhando com uma faixa angular menor. Isso vai influenciar na resolução. Tá? A resolução dos sistemas óticos tem dois pontos importantes aí. Para a gente entender a resolução dos sistemas óticos, que é o número, é o comprimento de onda e o número de abertura. É o comprimento de onda e o número de abertura. Quanto maior o número de abertura, é o comprimento de onda dividido pelo número de abertura, está multiplicado por uma constante. Quanto maior o número de abertura, mais resolução. Né? E quanto menor o comprimento de onda, mais resolução também. Então, o comprimento de onda a gente está usando o mesmo e a gente está diminuindo o número de abertura, que é essa faixa angular que passa pela lente. Né? Então, a gente perde resolução. Então, nesse caso aí, a gente tem uma imagem com mais contraste, com menos resolução. Então, sempre que a gente está trabalhando com essa faixa angular, né, que entra nas lentes, seja ela qual for, pode ser da lente da sua câmera fotográfica, você está trabalhando com, você está modificando a resolução do seu sistema. Então, quanto menor o número de abertura, menor a resolução e maior o contraste.
É a mesma coisa no microscópio óptico. No microscópio óptico, você usa aquelas lentes 100 vezes, 120 vezes de aumento, com óleo de imersão, para você ter um número de abertura bem grande, né? Uma faixa angular maior. Por isso você bota o óleo, inclusive, para você conseguir pegar uma faixa angular maior. Quando você usa abertura, objetivas de 20 vezes, 10 vezes, você trabalha, né? A amostra fica mais longe com ângulos menores também. Tá? André, posso... Tem outra... desculpa. Quer falar, que Jade? É que tem outra pergunta aqui no chat, do José França. Tá. Posso colocar? Você quer falar? Claro, não, pode. Ah, tá. André, o José Franca, ele perguntou sobre difração, se no caso de uma superlattice, os anéis ficariam muito diferentes de uma rede normal, ou aparecem pontos adicionais, no caso de dopagem de alguns materiais? Ótima pergunta. Você quer responder, Júlio? Eu posso... começar falando, não sei se... Não, a gente fala junto. Tá, porque assim... Para descansar um pouquinho. Tá, eu até deixei um slide aqui separado, depois do final do tempo, eu mostro a questão da imagem do material amorfo, e daí nesse mesmo slide tem um monocristalino. Eu acho que a pergunta do José, você tem que pensar assim, José... Qualquer átomo na rede que você tiver na rede do seu material, ele vai ter influência no padrão de difração que vai ser gerado. Só que tem que se pensar também em dois tipos de material cristalino que você consegue colocar dentro do microscópio. Se o cristal ele é um cristal só, um monocristal, ou se ele é um policristal. Por exemplo, no caso do André, a imagem que ele está usando são vários cristais, então são policristais no qual é gerado esse padrão de difração de anéis. Eu não sei, não vou arriscar comentar se um material que fosse uma superlattice utilizando nanopartículas de, ou seja, policristais, o padrão ia ser muito diferente, porque ele ia ser anéis. E o que ia aparecer aí seria anéis. Mas no caso de você estiver trabalhando com um monocristal, vamos supor, vou dar um exemplo assim, uma liga metálica, que você tem uma matriz e de vez em quando pode aparecer um precipitado ali, dependendo do tratamento, e essa rede é uma superlattice. Vai ter uma diferença bem grande quando você compara um padrão de difração de um monocristal não sendo superlattice com uma superlattice, porque, de novo, voltando no início que eu tinha comentado, qualquer átomo que você tenha em posições diferentes na tua rede cristalina, ele vai ter uma influência no teu padrão de fração devido ao que é chamado de fator de estrutura. Então, o fator de estrutura, quando interage o elétron com o átomo, ele vai influenciar se é um átomo de um tipo, um átomo de outro tipo, e também a posição do átomo dentro de uma única rede cristalina. Então, sim, vai ter. Eu não digo os anéis, porque eu já vi superlattice, difração de superlattice em monocristal. Em anéis eu não conseguiria te falar. Mas se você pensar em monocristal, com certeza vai ter. Pode fazer sim. Tá, não sei se o André quer complementar, o Juliano quer fazer uma pergunta e um comentário por áudio. Aí tá. Eu já colocaria já. Tá. Deixa eu só complementar aqui do Júlio, né, a resposta do Júlio. Eu acho que essa questão do fator estrutura é fundamental. O fator estrutura é aquele mesmo, né, que a gente estuda e utilizado para difração de raio-x. Né, para você entender o processo, né, a difração, o que você visualiza, né, no seu resultado, na difração. Então, tanto no raio-x, os picos que vão aparecer no difratograma, como os planos, né, que vão aparecer aqui na difração dos elétrons, depende do fator estrutura. Né? Então, você tem que entender a posição dos átomos, aqueles presentes, os tipos de átomos, né, a simetria do seu cristal, para calcular, né, utilizando o fator estrutura,
e avaliar a intensidade, né, de difratada. Nesse caso, não se usa muita intensidade, né, mas no raio-x se usa mais, da difração. Né? Então, se você mudar alguma coisa lá do fator estrutura, colocar, né, vai ocorrer mudanças também na sua difração. Mas, assim, eu acho que você também fez uma pergunta bem específica, né, se você tiver um dopante, né? Então, por exemplo, tem casos. Vamos dizer que você tem uma difração de material, né? Então, vamos dizer que é um FCC no espaço recíproco. Lá na difração você tem um BCC, né? Uma assinatura BCC do espaço recíproco. Mas se você bota ali um dopante, né? E esse dopante ele entra na estrutura, digamos que periodicamente, uma célula unitária você tem um dopante, aquele elemento, na outra não, na próxima tem, na outra não, né? Então, isso, essa periodicidade também, então a célula unitária ela já tem uma periodicidade, que ela se repete em três dimensões. E se você botar ali mais uma periodicidade, que é um átomo entrando a cada célula unitária, isso também vai se refletir no seu espaço recíproco, que avalia, né? Toda a periodicidade do espaço real vai aparecer no espaço recíproco. Inclusive, se você tiver layers, né, camadas nanométricas, a gente não está falando mais de distâncias interplanares, essas periodicidades aparecem no padrão de difração, né? Então, aí você vai criar uma super rede, uma super látex no seu padrão de difração, né? Então, isso você pode depois estudar o padrão de difração para entender um pouco a super rede. Mas, eu vou. Não, se. Coloca a próxima, pode colocar. Tá, não. O mesmo José que perguntou sobre a superlátice, eu acredito, se eu não estou enganado, ele levantou a mão. Então, talvez. Tá. Deixa eu ver se foi. Isso, o José pode comentar o que ele quer, falar o que ele quer, pode, e depois eu entro com o Juliano. Eu acho que ele só levantou a mão por engano, isso é meio comum. Ah, tá bem. Então, Juliano, você pode... Ou você quer falar, José França? Quem quiser pode entrar. Pode falar, a gente já consegue te ouvir. Eu não estou ouvindo o José França. Está aberto o áudio, mas não estamos ouvindo. Ah, Juliano, se o Juliano quiser comentar e fazer a pergunta dele, ele pode entrar também, não tem problema. Só comentando também, André, falta 15 minutos. Tá. Então, gente, a difração... Opa, manda... Alguém entrou. Acho que não vai demorar, não. Boa tarde, professores. Nossa, eu gostaria de comentar que, fazendo esse paralelo da transformada de Fourier, antes eu não conseguia ver que isso... poderia se traduzir, né, de um fenômeno real, assim, que não seja só uma ferramenta puramente matemática, que você faz, digamos, no papel, no computador. E aí, comparando, né, o que se obtém na transformada de Fourier de uma imagem, né, e aí agora com o obtido pela difração de um cristal, vejo que tem tudo a ver. E aí a minha pergunta também, comparando com um material, né, amorfo, seria, então, como ter e fazer uma transformada de Fourier de uma imagem, digamos, de uma paisagem que tem vários componentes de frequência, você não consegue ver exatamente linhas periódicas, né? Assim, né? Uma distribuição meio que uniforme de frequência, talvez diminuindo um pouco com a distância. E aí seria esse exatamente o resultado que se vê de uma difração de material amorfo? É exatamente isso. Na verdade, tem técnicas que estudam, né, a difração do amorfo, né, que é o PDF, que tem técnicas análogas também do síncroton, né, de difração, para você ver, aí é para você estudar as coordenações, né, as distâncias de coordenações da estrutura do material, né, e estudando o amorfo, né? Então, como você falou, é exatamente o que você disse, né? Na difração você tem pontos aparecendo, né, no amorfo, que as distâncias são mais aleatórias, quer dizer, não tão aleatórias, elas estão numa certa faixa de distância, você vê uma distribuição mais difusa, assim, mas você consegue processar essas imagens do amorfo, né, para estudar essas distâncias, né, das ligações, né, da estrutura do seu material, mesmo não periódico, né? E você falou também é perfeito, né, sobre a transformada de Fourier. Né, eu fiz uma demonstração de uma digitalmente, né, no processamento ali da imagem, né, mas
A difração é, né, o que a gente vê, a difração é o transformador de Fourier. Inclusive, antigamente, quando não se tinha esses computadores para estudar as transformadas de Fourier, você fazia isso digitalmente. Quer dizer, botava no sistema óptico, né, no banco óptico, você botava a imagem, né, e depois, acho que era um negativo, e você fazia isso, você construía um banco óptico para fazer a transformada de Fourier de uma imagem, por exemplo, né, como não existia digitalmente, se fazia isso, né, mais, digamos, analogicamente, ou usando o banco óptico para fazer a transformada de Fourier. Né. Mas é legal, eu acho que o microscópio transmissão, de um lado, ele é mais simples, né, que o varredura nesse processo de difração, porque você vê tudo acontecendo. Você vê a imagem, você vê no outro plano, logo acima, a difração de elétrons. Nesse plano focal da lente, acontece tudo aí que vocês, né, estão vendo aí. Você tem um feixe direto, você tem um feixe espalhado, um feixe difratado, que depois vão formar a sua imagem. Né? Então, você consegue entender os elétrons elásticos coerentes, incoerentes, o feixe direto, usando esses dois planos, o plano de difração, o plano focal e o plano imagem. Né? Então, e depois você consegue separar os sinais também de forma razoavelmente assim, mais fáceis, pelo menos, de visualizar e entender os conceitos. Né? Então, é uma ferramenta bem interessante, assim, com mais resolução até que o médico. São objetivos um pouco distintos. Né? Agora, gente, eu queria só para... Eu acho que eu vou só fazer a última demonstração aqui e depois a gente abre para perguntas e a gente vai se despedir, né? Que é o último dia. Olha só, gente. Então, imaginem só. A gente está aqui, olha, com a difração de elétrons. Tá? E aqui é com a abertura que eu mostrei para vocês, a abertura do objetivo que está nesse plano, que eu posso selecionar só alguns feixes de elétrons para formar a sua imagem. O que eu fiz, né? Eu desloquei essa abertura para a direita. Então, a abertura agora ela não está mais selecionando o feixe direto. Ela está só selecionando alguns feixes difratados. Vamos ver como é que fica essa imagem? Então, eu fiz isso lá no plano focal, mas eu quero ver a imagem. Tá? Então, lá no plano focal, eu selecionei alguns feixes e eu vou visualizar o plano imagem. Tá? Então, eu vou botar aqui a gente vai visualizar isso aqui. Vamos lá. Aqui, ó. Tá? Então, aqui, gente, o que a gente tem é uma imagem. Vou fazer uma captura aqui. Tá? Então, a gente tem uma imagem. Eita. Tá, eu vou... Olha aqui a nossa imagem final aqui. O que, que é isso, gente? Agora, essa imagem está escura, tem um fundo escuro, né? Por que, que tem fundo escuro? Porque não tem um feixe direto. O feixe direto é aquele que não interagiu. Se ele não interagiu, ele forma o fundo, aquela parte clara da imagem. Né? Não tem mais, porque eu barrei o feixe direto. Então, o fundo está escuro. E só as partículas, algumas partículas estão aparecendo, né? Então, se eu desloquei a minha abertura, eu estou selecionando só alguns feixes que espalharam, né? E muitos deles que difrataram também. Né? Então, eu estou vendo algumas partículas aparecendo aqui. Né? Então, o que está claro é o feixe, né, que conseguiu passar pela aquela abertura e continuou seu caminho no sistema óptico para formar as partículas da imagem. Então, eu selecionei algumas frequências, vamos dizer assim, para gerar essa imagem. Né? Então, essa é uma imagem chamada de campo escuro, que ela é utilizada. Você poderia ser um spot, uma abertura bem pequenininha lá no focal. Você quer, eu seleciono um spot, digamos assim, de um espalhamento de um determinado plano, de um plano 100, 001. Seleciono esse feixe difratado e vou visualizar minha imagem no espaço real. Aí eu vou, onde tiver claro, vai ser aquela região que está difratando aquele plano. Então, com esse tipo de técnica, você pode estudar defeitos de materiais, você pode estudar super rede, né? Porque você pode selecionar aquele spot que está relacionado, né, com aquelas regiões do cristais que tem, digamos, aquele elemento,
né, aquele dopante, e só aquelas regiões vão ficar claras no, na sua imagem. Né? Então, tem várias aplicações usando a microscopia de campo escuro. Pergunta, gente? Gente, vamos, agora a gente abre para as perguntas. Tá? Vou voltar aqui para o Zoom. Se alguém tiver mais perguntas. Ah, é aqui, desculpa. André, um minuto, eu posso compartilhar o slide só para dar gancho nas Pode. Três imagens, que daí encerra? Você está claro, compartilhando. Claro. Tá. Entrou só para vocês verem? Eu estou vendo. Só não está no modo apresentação. Tá, agora não, vai ser rápido. O texto em cima pode desconsiderar, mas é só a questão dos três tipos de padrão de difração que é possível verificar no MET, né? O amorfo seria esse, ó. Foi o que o André explicou muito bem antes, que você tem uma parte meio uma nuvem, um pouco sem definição de frequências, né? Há alguns momentos você pode até verificar alguma frequência nessa nuvem. O policristal já aparece isso quando é profissional, esses anéis, porque são muitos cristais difratando em várias direções. E esse é o monocristal que eu tinha comentado lá do José, acho que é José. Mas, José, eu pensei aqui depois, se tiver policristalino, uma superrede que muda em função de um material que não é uma superrede, com certeza o padrão policristal também vai ser diferente, né? Mas seria mais difícil de você visualizar se você pensar num monocristal, porque no monocristal você tem um padrão muito mais claro e se fosse uma superrede você ia ter principalmente muito mais pontos aqui. Então era mais ou menos isso, só para não estender. E deixa eu voltar aqui e parar de compartilhar. Ok. Obrigado, André. O Gabriel Massart tem também uma pergunta. Tá. Ele colocou aqui no chat. Se você quiser falar, Gabriel Massart, você pode? Tá dando para me escutar? Sim. Claro. Sobre a questão que eu levantei naquela primeira aula teórica, que é sobre a conversão da luz que o elétron emite em imagem. Será que dá tempo de explicar ela ou é uma explicação mais demorada? Não, vamos lá. Eu acho, fica aí, tá? Que você está se referindo ao detector, né? O processo de detecção. Não é isso? Isso. Usando aquele detector de Everhart-Tolle, cintilador fotomultiplicador, não é isso? Isso mesmo. Então, o elétron, quando ele chega no cintilador, ele chega com energia suficiente, né? Porque ele foi acelerado. Então, ele tem energia suficiente para gerar luz ali, né? É um cintilador. É um processo catodoluminescência, né? O elétron interage ali com o material e o material emite luz de uma certa frequência e tal. É o mesmo princípio dessa tela fosforescente que a gente viu aqui, né? Então, o cintilador emite luz. Aí, em seguida, você tem essa condução da luz, um tubo de luz, né? Que tem reflexão total, e chega até o fotomultiplicador, né? Aí o fotomultiplicador, ele vai converter essa luz em elétron de novo, né? Então, ele tem um material ali logo na entrada, ali, que é um fotodiodo, né? Que quando a luz chega ali, o material ele absorve a luz e emite um fotoelétron. Tá? Então, esse fotoelétron vai ser digamos, a energia, né? O meio de onda dessa luz que chegou, menos a função de trabalho desse material. Né? Então, ele emite um fotoelétron desse material, né? E esse fotoelétron depois ele vai ser amplificado nessa fotomultiplicadora, né? Que é um cintilador fotomultiplicador. Então, ele vai ser acelerado sucessivamente em vários eletrodos, assim, para você gerar, né, uma corrente, um pulso de carga ali suficiente para você detectar o sinal. Eu não sei se é exatamente essa a sua pergunta, né? Então, nesse processo de detecção, você tem elétron, depois você tem luz, depois você tem elétron de novo. É assim que funciona esse detector. Ah, ficou claro, sim, para mim. Obrigado. De nada.
Gente, olha só. Tem mais uma, André. Ah, ótimo, ótimo. Você consegue ler aí ou quer que eu leia? Pode ler, por favor. Habilitei o áudio do Alisson, se ele quiser fazer a pergunta ao vivo. Pode entrar, também. Não tenho certeza se a pessoa... Bom, acho que de qualquer forma a pergunta está aqui no chat. Vocês podem lê-la. Tá. Consegue falar, Alisson? Eu vou introduzir a pergunta, porque daí caso ele quiser depois entrar, ele pode entrar. Ah, tá. Ele falou assim, tem como fazer imagens de difração no MEV ou no MET com aquecimento ou resfriamento da amostra in situ para estudos de transformação de fase? Manda a brasa, Júlio. Bem direto. Sim, hoje... Um dos campos que mais cresce na microscopia, sim, um campo muito usado é o in situ. Até tem um termo muito que está sendo explorado e utilizado hoje, que chama o operando microscopia, ou operando microscópio, que é quando você consegue introduzir dentro do microscópio e fazer experimentação com ambientes controlados. Então, é possível fazer, sim, essa parte de aquecimento ou resfriamento. E, além disso, é possível você fazer teste de tensão e tração utilizando gás, utilizando líquidos, por exemplo, para quem estuda corrosão, dá para utilizar certo tipo de atmosfera. Corrente também. Corrente também. Então, o in situ hoje é uma área assim, muito utilizada, e porém, ele necessita de alguns... acessórios especiais, por exemplo, porta-amostra e coisas assim. O André pode completar, porque ele trabalha um pouco essa parte de resfriamento de amostra no MET. A microscopia tem evoluído, né, para o in situ, que essas diferentes formas que você pode visualizar a amostra. Então, você pode estar em todos esses ambientes que o Júlio falou. Tem um in situ que você coloca uma célula líquida no microscópio, ou então você pode visualizar o líquido já congelado, né? Congelado, fazer difração, fazer EDS, fazer IELTS, né? Você pode conjugar todas essas técnicas, né, para visualizar amostra em ambientes bem específicos. Né? Gente, olha só, a gente tem 2 minutos antes de perder o sinal aqui, né? Que outra aula vai começar. Eu queria agradecer muito a vocês, né, então participaram do curso. Infelizmente, a gente não conseguiu ver o rosto de vocês. E agradecer os professores aí que estão colocados na tela do compartilhamento bastante. Quero dizer que a gente se preparou para dar esse curso, a gente com bastante cuidado, né, e carinho. A gente discutiu nessas aulas e a gente tentou levar para vocês alguma coisa prática, né, nesse momento que a gente vive tão remoto, tão isolado, né, e tentar levar o microscópio até vocês, dentro do computador de vocês, da casa de vocês, porque é uma coisa que tem faltado, né, para muitos estudantes, esse contato com o microscópio. Então, a gente está se esforçando, eu ofereço curso aqui também no CDPF para fazer esse tipo de aula, né, que você conjuga o teórico com o prático. Né? E aí eu ia propor, né, vocês aparecerem aí na tela, para a gente visualizar, de repente fazer uma foto aí com todo mundo, quem sabe aí, e a gente faz um print screen, pode ser? Os professores os alunos. Enquanto isso, eu vou colocar monitora. Aqui mais uma, eu vou colocar a última aqui, isso. E só assim, o José Franca perguntou se é possível identificar a posição de um dopante em uma estrutura usando padrões de difração. Talvez o padrão de difração se torne difícil a posição de um dopante ali dentro. Mas com imagens de alta resolução e análise química... Com precessão, Júlio, acho que não é difícil. Então é possível. Selena Silene dá para fazer com precessão. Mas também com imagens. Se esse dopante principalmente for com um número atômico muito maior do que a tua rede, aí fica muito mais fácil. Mas é possível. Vamos fazer uma foto aí, vamos ver se aparece aí. Você diz com os alunos também? É porque com os alunos. Isso seria meio complicado. É que tem que abrir. Não, é possível. Só que eu tenho que
mudar eles de sala. São 58 alunos. Um por um, né? Não, tudo bem, então. Fica para a próxima. E, bom, então, agradecer aí a todos. E espero que vocês tenham gostado do curso. Horácio, Eduardo, Júlio, Silene. Obrigado a oportunidade de longe estar participando. Os e-mails, estavam no último slide, né? Então, aqueles que quiserem entrar em contato, cada professor, fiquem à vontade, estamos disponíveis. Então tá bom, gente. Abraço a todos. Tenham uma boa tarde. Tchau, tchau. Bom final de semana aí. Se cuida. Ainda.